Oi, crianças, voltei aqui agora para ensinar sobre uma coisa. É uma coisa interessante, sobre uma coisa muito interessante. Tiago Leonardo é meu nome. Inscreva-se no meu canal, beleza? Como vocês podem fazer um coro com as vozes separadas? Vocês já ouviram provavelmente uma gravação em que vocês ouviram, por exemplo, um coro de várias vozes, em que parte das vozes estão no lado direito e outra parte estão no lado esquerdo. Isso é muito legal, isso é muito show. E eu vou mostrar como você pode fazer manualmente, ok? Sem nenhum efeito a mais. Eu digo assim, né? Então, vou fazer uma gravação, que é um projeto tosco, com minha voz desafinada, e vocês vão entender o que eu quero dizer. Vamos lá. Trocar os cabos aqui. Vocês vão ouvir tudo depois, tá bom? Vou gravar tudo aqui, ó. Agora, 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 agora. Desafinado, preparem. So, won't you stay with me? Primeira voz, ok? Opa, deixa eu dar uma puxadinha aqui para tirar o tique final. Estou ainda em processo de gravação, tá? Vocês não vão ouvir, vão ouvir depois. Tenham calma. Vamos para uma terceira voz. Gente, estou desafinando horrores, mas é só para demonstrar como é que se faz, por favor, tá? Não criem cânico com a minha técnica vocal, que eu não tenho nada. Quer dizer, sou péssimo. Mais uma. E tenham calma que eu estou terminando, beleza? Estou fazendo isso porque eu quero. Gosto que todo mundo visualize tudo que eu tenho, entendo que eu, como é que se faz uma gravação. Mais uma última. Percebo que cada vez que eu vou gravando uma, vou deixando as outras no mudo, vou apertando na letra M aqui para elas não me atrapalharem, ok? A última, tá?
É, de antemão já vou avisando que ficou desafinado, tá bom? Então, se vocês não querem ouvir nada desafinado, ouçam o original. Para tirar tudo do mudo, tô apertando aqui tudo que é M. Tô apertando os M. Tudo M, tudo M. Tô deixando eles no verde. Todo mundo verde, ninguém mais ficou. E o que que eu faço? Eu, para não aparecer nenhum tipo de ruído, eu vou puxando, né? Assim, fica tudo bonitinho, tá? Então tá bom. Ai, que medo, vou ouvir isso. Vamos ouvir juntos, né? Os cabos aqui. Vamos lá. So won't you stay with me? Mega desafinado, mas para tudo tem um jeito. Ai, como eu sou maléfico! Então vamos lá. Agora vamos ouvir voz por voz, né? Essa daqui, porque o negócio é o coro, o ó. Primeiramente, nós percebemos, eu fiz aqui do uma, duas, três, quatro. Quatro vozes, tá bom? Então eu vou separar esse coro. Duas vão ficar pro lado direito e duas vão ficar pro lado esquerdo. Como é que eu faço isso? Como é que isso ocorre? Vou clicar na de baixo, essa aqui é a primeira. Venho aqui nela. Ops. Seleciono. Tem que ser desde o comecinho. Ai, ai, meu mouse tá uma benção. Seleciono, vou selecionando, não solto. E para eu colocar pro lado direito, eu vou arrastar o mouse para trás. Ok? Então o mouse, então agora eu selecionei só o lado esquerdo. E eu vou vir na opção Silence. Silenciei. Ou seja, vai reproduzir só o lado direito. Tá vendo? E isso eu vou fazer com a outra. Vou escolher uma outra também aqui. Vamos lá. Que essa e essa parecem que estão num tom parecido. Vamos lá. Clico nela. Só que ao invés de eu fazer pro lado direito, eu vou fazer pro lado esquerdo, entendeu? Porque elas precisam casar. Porque são duas pro lado direito e duas pro lado esquerdo. Então eu vou selecionar. E ao invés de ir para trás com o mouse, eu vou para frente. Sacou? Olha o pulo do gato. Agora essa aqui vai ser reproduzida pro lado esquerdo. Tá? Vejam uma prévia um pouco da diferença que já vai dar. Terminou, tá? Tá desafinado, tá péssimo, mas
É mais ou menos assim que ocorre a magia, tá? Vai aceitando no seu coração. Essa última voz aqui ficou bem desafinada, ficou terrível. Então vamos clicar duas vezes nela. É, eu já vou dar uma tentada, uma afinação com o afinador do Adobe Audition, mas não vai adiantar muito porque milagre não faz, né? Venho em Effects, venho em Pitch e Pitch Correction. E ela é a que está mais alta, então eu vou tirar um pouquinho de volume. Eu venho em Effects novamente, Amplitude, Amplified Fade, e eu vou tirar. Eu acho que isso aqui tá bom, né? Menos 4. Eu acho que tá bom. Menos 4,73. Aqui. Gente, por que eu estou fazendo isso? Porque as vozes do coro, elas, obviamente, uma vai estar no tom diferente da outra, mas elas têm que estar no volume, no mesmo volume ou num volume parecido. Porque uma soa do lado direito e uma soa do lado esquerdo, tá? Então, essa daqui também, vou dar uma baixada nela, na questão de volume, tá? Venho em, cliquei duas vezes em cima dela, venho em Amplitude, Amplified Fade. E essa aqui não tá tão alta, então eu vou tirar 2,7. Tá? Tirei 2,7. Vou fazer o mesmo efeito, porque essa tá casando com essa. Essa vai reproduzir do lado direito. Essa aqui de baixo, ops, ops. Vai reproduzir do lado esquerdo. Então vou ter que fazer a mesma coisa com as outras. Então essa daqui. Ops. Fazer a mesma coisa que eu ensinei pra vocês. Vem, mouse. Vem, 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 meu filho. Vem, meu filho, vem. Vou selecionar. E vou arrastar pra trás porque eu vou. Ai, tá difícil, meu mouse. Ops, ah lá, viu? Ui, ui, ui. Deixa eu voltar. Deixa eu voltar, deixa eu voltar. Aqui, pronto. Difícil. Desculpa, gente. Então, vamos lá. Vou selecionar. Ai. Vai, mouse! Selecionar e vou arrastar para trás. Para ficar. Só o lado direito. E vou tirar o lado esquerdo. Como é que eu faço para tirar? Bem, em Effects, Silence. Ok? Então, essa tem que casar com essa aqui de baixo. Então, se essa daqui vai reproduzir o lado direito, a outra tem que reproduzir o lado esquerdo. Então, vamos lá. Então, venho aqui novamente, vou selecionar. Vou clicar no comecinho. Calma, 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 calma. Calma, calma. E vou arredar o mouse para frente, tá? Para frente. E vou clicar em Silence. E volto para Multitrack View. Então, ó, essa daqui. Opa, vamos lá. Essa daqui tá casando com essa. Aqui, ó. Direito. Opa. Lado direito. Lado esquerdo. Lado direito. Lado esquerdo. E essa voz aqui, ó, que é a voz guia, ela vai estar tá reproduzindo normalmente. Eu não vou mexer nela. Ok? Percebam como já vai começando a mudar a sonoridade da música. Vamos
tirar aqui então a voz guia e ouvir só os coros. Imagina assim, não, mama, tá uma caca, tá muito ruim, tá péssimo. Gente, calma, calma, calma. Poderia ser pior, tá bom? Então, uma vez que eu já selecionei todos os lados, quem vai ficar do lado esquerdo, quem vai ficar do lado direito, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar todas as vozes do coro e vou transformar em uma faixa só. Como é que eu faço? Selecione todas elas, eu cliquei com o mouse em todas elas, pressionando a tecla Ctrl do teclado. E eu vou vir até essa opção aqui, ó, Mix Down Select Waves. E ele vai produzir uma faixa só de todos aqueles coros. Olha. Cheiro não. Beleza. E aí então, vem a questão da afinação. Como eu sou muito desafinado, eu vou usar aqui um afinador para me ajudar, né? Então, eu vou usar... vamos tentar primeiro o afinador do Adobe Audition. Se não der certo, a gente vamos utilizar o autotune. Então, venho em Effects e vou vir em Pitch Correction, tá bom? Effect, Pitch Correction. Ok. Vou colocar um efeito de estúdio para dar... parecer que as vozes estão ao longe. Beleza? Vou em Effects. Vou em Studio e Studio Reverb. Escolho a opção Vocal Reverb. Eu escolho geralmente o Medium. E a coisa vai ficando menos pior. Olha. Desafinado mesmo, tá péssimo. Vamos tentar utilizar o autotune para ver se melhora. Então, eu tenho o autotune aqui trabalhando com o Adobe Audition. Então, vou vir em Effects, vou vir em VTS, Autotune Evo. Aí, eu vou ter que encontrar qual é a nota musical inicial que eu cantei para servir de referência para todas as outras. A nota musical vem aqui em Key. Key, nota musical, ou pode significar tom aí no Adobe, beleza? Aí eu vou ter que encontrar. Aqui tá escolhido bezinho. Eu vou dar um preview já com esses, todos esses, tudo isso aqui escolhido, tá? Da mesma forma que eu escolhi aqui. Vou dar um já vi que não é esse o tom, então vou vir em bezão. Também não é esse tom. Toda vez que ficar assim, é porque não é o tom. Vou em C. Isso aqui são todas notas musicais, tá? Oh,
pior. É, vou em C sustenido, vamos ver. Vou colocar esse aqui, tá? Só para o videoaula não ficar muito longa, porque fazer eu cantar perfeito é meio complicado, né? Né? Exigir demais, né? Né? Então vamos lá. Então, eis que já fiz, transformei todos esses áudios aqui em um só, só que ele não vai direto para cá, tá bom? Ele fica aqui e ele é chamado de mixdown. Beleza? No cantinho. Eu vou ter que trazer ele pra cá. Eu vou ter que tirar todos esses áudios e trazer ele pra cá. Como é que eu faço? Vou voltar aqui pra Multitrack View e vou dar um delete. Só que eu tenho que ver o comecinho certinho da faixa. Vou dando um zoom aqui com o mouse. É aqui mesmo. Dou um delete, todos eles vão sumir. Porque tem que ficar tudo no tempo certo, no tempo correto, tá? Que medo. Vamos ouvir. Coloquei efeito na voz guia, na primeira voz, que é essa aqui. Então preciso colocar também para que possa soar todo mundo assim numa harmonia melhor. Então clico duas vezes. Vou colocar também vou em effects. Ai, vamos lá. Effects, lay effects, studio, reverb e vocal reverb médio. Para ele soar da mesma forma. Só que obviamente, a voz guia vai ficar um pouco mais alta do que as outras, tá? Porque ela tem que aparecer. Então, vou colocar mais 3.1. Vamos reproduzir? So want to stay with me. Você vai fazendo. Então, o que, que vai acontecer? Vocês perceberam que no final teve um problema de desafinação, mas aí eu não vou ficar corrigindo isso agora, porque o propósito desse tutorial não é falar sobre correção de afinação para você, não. Mas é para você entender que às vezes a gente escuta um áudio em que tem um vocal, um coro, em que você ouve vozes na direita e na esquerda. E é assim que se faz. Sacou? É assim que eles fazem. E isso é muito legal. Aqui, eu acho que foi justamente aqui, ó. Teve um problema de afinação. Essa daqui tá mais afinada. Opa, deixa eu voltar. Essa daqui tá mais afinada do que essa. Vamos lá. Tentar copiar ela. Vou selecionar a que eu quero, tá bom? A que eu acho que tem que estar fazendo os mesmos arranjos. Vou selecionar ela com o mouse. Vou clicar com o botão direito e vou vir na opção Copy to New, que é criar uma nova cópia, beleza? E vai criar uma nova cópia chamada Mixdown 2, aqui no cantinho. Volta ao Multitrack View. Vou pegar então essa. Ops, mexi aqui. Deixa eu voltar. Vou pegar essa cópia. Ai, que droga!
Vou pegar a cópia, vem cá, eu quero a Mixdown 2, por favor. Mixdown 2, compareça. Mixdown 2, compareça. Oi, Mixdown 2, vem cá. Ai, tô com problema sério com o mouse. Ai, ai, ai. Ai, meu PC tá uma porcaria. Isso, veio, pronto. Vou dar um zoom aqui. Vou dar um zoom, mais um zoom, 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 zoom. Pegar mais ou menos o tempo, tá? E vamos ver se vai casar. E eu sou muito foda. É que ó, rua. É isso aí. Beleza. Então. É isso aí. Mais ou menos isso aí. Vou pegar aqui, tá? Vou redar pra frente. Ficar parecendo uma coisa, né? Super profissional, só que não é. Vamos reproduzir e vamos ouvir agora. Vocês viram que eu utilizei várias técnicas e vários conceitos para chegar até fazer esse efeito aí que eu tô tentando ensinar para vocês. Dando espaço, você dá o play. Someone to stay with me. Assim você produz um coro para sua música. Mas aí, gente, obviamente, né? Tipo assim, eu ensinei para você aqui a questão da edição. Afinação, gente, é com vocês. Vocês que são fodas, vocês que cantam muito bem, vocês precisam, né, serem afinados, né? Serem melhores do que eu. É, porque se você faz uma voz desafinada, obviamente ela vai ficar gritante assim na hora de ouvir o coro. Mas é basicamente isso aí que é feito nos estúdios. E espero que todo mundo possa ter entendido. Se inscreva no meu canal se vocês gostaram. E um abraço de Thiago Leonardo das Graças. Thiago Leonardo das Versões. E se inscreva no meu canal e fui. Tchau, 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 beijo. Tchau, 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 tchau.